Olha só pessoal, o governo garanta 852 mais 150 para diversos brasileiros nesse mês. Confira, você aí que faz parte do Bolsa Família, boa noite! Boa noite para vocês aí, chegou no canal? Aproveita agora para deixar o seu gostei aí, para deixar o seu like, se inscreva no canal. Muito obrigado à presença de cada um de vocês. Preste atenção, vamos trazer essa informação para vocês. Mais uma informação aqui que vai ser de grande importância para todos vocês. De fato, pessoal, o governo garante 852 mais 150 para diversos brasileiros. Confira agora para vocês entenderem melhor. O governo brasileiro é uma continua luta contra a pobreza e desigualdade, fortalece os, play, os pilares da desigualdade e da inclusão social. A gente sabe que muita gente passa dificuldade, né? E com isso, pessoal, é, nesse mês agora de junho. Com a reintrodução do programa, mudança significativa foram implementadas para adequar os benefícios necessitários, é, ou seja, específicas dos familiares, garantindo que aqueles com maior número de membros recebam maior apoio proporcionalmente maior. E este ajuste não apenas ainda um programa com princípios de justiça social, mas também amplia o seu alcance para garantir que nenhum membro da sociedade fique atrás. E com isso, pessoal, a estrutura do benefício do programa. Por exemplo, o Bolsa Família oferece vários benefícios estruturados para, ente... para atender as diversas necessidades das famílias brasileiras em situação de vulnerabilidade. Por exemplo, principalmente os beneficiários da renda da cidadania assegura o pagamento fixo por pessoa que, para uma família de seis membros, resulta em um total de R$ 852. Reais. Por exemplo, se tiver seis pessoas na família. Essa família vai receber R$ 852,00. Ou seja, este benefício é fundamental para assegurar um padrão mínimo de vida, é, permitindo que as famílias cubra despesas básicas e mantenha sua dignidade. Em, em ação ao benefício complementar é projetado para garantir que nenhuma família beneficiária receba menos do que R$ reais, tá? Além disso tudo, pessoal, o programa completa ainda o benefício primeira infância, que é aquele que paga R$ reais para cada criança de 0 a 7 anos incompleto, podendo chegar a R$ 300,00, ou seja, dependendo de quando, se você tiver dois filhos também. Quem tem 12 a 18 anos também, também é, é beneficiário, mas ganha apenas R$ 50,00. E com isso, pessoal. Agora no mês de outubro, agora no mês de junho, é, os beneficiários que têm uma família que tem seis pessoas na família passa a receber R$ 852,00 e mais 150 se tiver pelo menos um filho menor de sete anos, ou seja, de zero a sete anos incompleto, também estará recebendo. Tá bom? Essa é a informação que eu queria trazer para vocês. Deixa aquele gostei, deixa seu like, se inscreva no canal. Muito obrigado e boa noite a todos. Valeu, galera. Até a próxima.